Vai sobrar pra mim, só advogado. Eu não sei o que é pior, amigão. O cara está rindo, o amigo dele está rindo, ou essa toda essa difamação aí, beleza? Machista de jogadores de Guild Wars. Bom, não tenho o que esperar de jogadores que ficam o dia todo jogando jogo de magia online, beleza? Achando que vão ter futuro com isso. Ah, vou ganhar dinheiro aqui jogando o jogo. Pô, chega a ser patético, né, amigão? Se eu falo isso pro meu avô que lutou na Segunda Guerra Mundial, ele vai te dar um tapa na cara e vai falar que você é um merda. Vai mandar você trabalhar, pegar uma enxada, capinar um lote de terra, beleza? Eu acho que são todos vermes. Essa é a minha opinião, beleza? Eu acho que a Mayumi tem que meter o processinho nesse...